skate park, something like that, huh? Skate park. Pensa que não tem ninguém na água. Não tem ninguém na água, né, Grilo? Ah, não, tá central de hoje. Oh, it's fun. See, no sticker on the board yesterday as you tried new board? Yeah, I had a bunch of new boards. No stickers. Don't push it. Yeah, no, it's okay. E outra queda ontem ainda? A gente surfou mais uma meia horinha depois de novo. Aí já é. Oh, Yago. Start the heat, okay? For my prepare my camera.